Estou sendo cancelado da internet, mas a culpa não é minha. Aguarda só um momentinho que eu vou pegar a primeira culpada. Essa aqui é a primeira culpada e quem faz a arte. Essa aqui é a cúmplice e quem deixa a arte acontecer. Olha isso. Não tem bigode. Por quê? Porque essa aqui come tudo. E eu tenho vídeos para provar que não sou eu que corto esses bigodes aqui. Que eu sei da importância deles pro gato. Então fique com as provas do crime.